Olá, bom dia. Na manhã desta segunda-feira, a presidenta Dilma Rousseff se reúne com o ministro da Defesa, Celso Amorim, aqui no Palácio do Planalto. Às 15h, a presidenta Dilma tem reunião marcada com a ministra-chefe da Casa Civil, Gleisi Hoffmann. Ainda hoje, o Ministério da Saúde e a Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, apresentam uma nova lista de procedimentos que deverão ser oferecidos obrigatoriamente aos beneficiários dos planos de saúde a partir de janeiro de 2014. Também hoje, às 15h, acontece o leilão do Campo de Libra, o primeiro de uma área do pré-sal. O ministro das Minas e Energia, Edson Lobão, falou sobre as vantagens que o leilão trará para o Brasil. Nós hoje estamos produzindo algo em torno de 2 milhões e 100 mil barris de petróleo por dia, vai ser a média mais ou menos de 2013, e consumindo um pouco mais do que isto. Somos, portanto, importadores, ainda que pequenos, importadores mínimos de combustíveis. O que devemos fazer, então, é apressar a nossa capacidade de produção de petróleo para atender às nossas necessidades internas e, para no passo seguinte, promovermos uma exportação de petróleo. Somente no campo de Libra, imaginamos que possamos, com os royalties, estar distribuindo algo em torno de 270 bilhões de reais para saúde e educação. Algo em torno de 370 bilhões virão em seguida da apropriação do petróleo por parte da União Federal e com a criação do Fundo Social. O fato é que são recursos monumentais que serão destinados à educação e à saúde, resolvendo definitivamente esses dois pontos de importância capital para o desenvolvimento e para o crescimento econômico do Brasil. Dentro de 7 anos, o Brasil espera estar exportando algo em torno de 2 milhões de barris de petróleo por dia. Ainda de acordo com o ministro Edson Lobão, a produção do Campo de Libra poderá alcançar a marca de 1 milhão e 400 mil barris de petróleo por dia. João Pedro Neto, direto do Planalto.